Para com isso, Thiago. Ô, mãe! Que é isso, moleque? Vocês parecem dois animais, peçam desculpas. Mas foi ele que começou. Não quero saber. Peçam desculpas os dois. Desculpa. Desculpa. Bruno! Ô, Bruno! Mesmo, mesmo. Ele não mexe o saco, ele vai ver. Que sorte, tá aberta. Com esse sono infeliz, vão dormir que nem um bebê. Com esse purgante, eles vão direto pro banheiro. Com esse pó de mica, eles vão se coçar igual um macaco. Já ganhou esse jogo, tá ganhando. É, já era esse jogo. Esse time ganhou. Quer jogar contra nós? Aquele time lá de bebê já era ganhando. Aquele time, meu irmão. Chorou por causa de um pedacinho de bico. Vamos aí. É campeão já. Posso entrar? Pode. Se for tirar com a minha cara, é só uma boa hora. Não, não é isso. Apesar de você estar parecendo uma múmia, é zoeira. É porque eu queria te falar que eu sabotei o seu time. E antes de você falar alguma coisa, eu queria dizer que eu estou muito errado. E queria te dar esse troféu. Mas esse troféu que você esperou sua vida inteira? Mas esse troféu não é mais importante do que você pra mim.